tocar aqui na ponta, vem pro Wilson. Pode tocar no meio. Vem pro drible, passou pelo primeiro, bateu direto. Gol! Jogada toda do Wilson. E agora o placar tá 4 para o time do Corinthians, 0 para o time do Fortaleza. O time do Corinthians já movimentado. Daniel, William, vai escapando da marcação, tocou no Magrão. Rosinei girou bem, tocou boa bola para o Elton, olhou para a esquerda, não tinha ninguém, era ele. Veio para o meio, trabalha com o Magrão. Agora tá pela meia direita, Elton. Se aproximou o Rosinei. Elton abriu espaço para bater no gol, preferiu o passe para o Wilson! Gol! Wilson do Corinthians! Trabalhou bem o time do Corinthians, ele recebeu e mandou para o fundo do gol! Wilson para cercar. Quando ela é lançada, o Marinho dá o bote, dá o combate, toma a bola. Elton evitou a saída, botou na frente, o Arce está correndo pelo meio, o Wilson também vai chegando, o William pede na direita, olha o Wilson, chegou batendo de primeira! Gol! Wilson do Corinthians! Cala boa parte do estádio, hein? Mais uma boa jogada de Elton. Cruzamento doce para o Wilson chegar, bater de primeira e mandar para o fundo do gol. Toca mais à frente, tenta escapar. O William ganhou do primeiro, ganhou do segundo. Grande lance, tocou para o Wilson, batida! Gol do Corinthians! Wilson com a número 26, mas tem que dar metade do gol para o William, que saiu driblando, foi fazendo fila, olhou de lado, e aí falou: Wilson, vou quebrar o seu galho, faz o gol. Ele soltou a bomba na marca de 36 minutos. Olha o Arce, colocou para dentro, gol! Corinthians, com 36 minutos do segundo tempo, uma bola para dentro da pequena área. O Wilson chegou e toca. Rogério falhou, hein? Olha para a cobrança. Gol! Do Wilson, do Corinthians. Vai Edson, cruzamento para o Wilson, gol!